Fala galera, Sniper Goiano mais uma vez no canal, trazendo conteúdo que vocês gostam. Vou apelidar esse quadro agora de Goiano Metralha ou Metralha Goiano. Vocês escolhem, coloca aí nos comentários. Quem já viu o vídeo aí do Metralhando o Coco, já busca nos meus vídeos aí, vai na minha galeria que vocês vão achar aqui no YouTube. E também tem o vídeo do Metralhando o Celular, já procura aí. Hoje a gente vai fazer diferente. Primeiramente quero mostrar nosso patrocinador oficial, Tangodal, as nossas bolinhas. Tangodal sempre nos patrocinando aí. E vamos jogar aquela egg linda MXC9 da Action Sport, todo mundo conhece. Nosso amigo Fuzileiro Sniper também sempre nos patrocinando aí. E galera, o vídeo de hoje nós vamos bagaçar essa melancia aqui. É isso. Vou tentar fazer o vídeo de várias distâncias. Será que a gente vai rachar essa melancia no meio hoje? Então galera, vamos começar com o teste de 15 metros. E aí a gente vai aproximando a melancia pra gente ver como que vai ficar ela, hein? Então galera, o teste agora é com 8 metros, vai acompanhando aí. Último disparo, mais ou menos 2,5 metros, 3 metros. E aí a gente vai bagaçar, vou tentar partir ela no meio nos disparos, hein? Tem 3 meg aqui ainda e vamos ver o que, que vai virar. Aí, beleza. Então é isso aí, galera. Vocês já viram o resultado aí na câmera lenta. O que, que eu fiz com a melancia? Ela já tá aqui do lado aqui. E a arma utilizada, vocês já sabem, veio da Action Sport. As bolinhas utilizadas foi da Tangodal. Já mostrei aí no início do vídeo. Se você está interessado em vídeos desse jeito, deixe aqui nos comentários agora o que, que vocês querem que eu detono. Porque agora o nosso quadro é Goiano Metralha. Valeu!